salve aquaristas! Mais uma visita aqui nesta viagem pelo Nordeste brasileiro, visitando aqui a casa do meu amigo Marco Lobão. Primeiro eu preciso agradecer o Lobão de ter juntado toda essa comunidade dos aquaristas. Desde janeiro que a gente esteve aqui a primeira vez, é isso? Desde janeiro. É. O que, que mudou, Lobão, você como aquarista, de janeiro para cá, que a gente se conheceu e começamos a trabalhar no teu aquário? O que mais mudou, na verdade, foi a experiência que a gente ganha, que a gente vê, que a gente começa a ouvir muita coisa sem saber filtrar, e hoje em dia eu consigo filtrar melhor o que serve e o que não serve. Na verdade, tudo serve. Qual é o método que eu mais me adequei e o que eu menos me adequei. Então, hoje em dia, isso mudou muito e a evolução dos meus aquários são outra realidade, com muito mais facilidade e menos custo. Legal. Lobão, teu sonho era ter um aquário grande nessa tua casa nova, que não é um apartamento novo, é isso? Um aquário em L. Um aquário em L. Eu tentei convencer ele de ser um cubo, mas no fim nosso aquário saiu parecido, o teu só falta um pedaço ali pra ser um cubo, né? Mas ficou um L maravilhoso, né, cara? Aqui é um ambiente que divide a tua sala aqui do teu escritório aqui dentro, né? Fala pra mim primeiro, você tá contente com o teu aquário? Tô muito contente, é um trabalho de paciência, né? Eu ciclei 90 dias, como você sabe. 90 dias, você usou o protocolo de ciclagem do Tricom, mas você estendeu. 90 dias. Fui para 90 dias. Você falou, quero... Literalmente, porque eu disse que eu queria 90 dias. Tá. Você queria... Eu vou aumentar um pouco mais pra prevenir qualquer problema. Pra segurar. Segurar. E foi positivo, você acha isso? Foi. Hoje em dia eu brigo, minha maior briga hoje em dia é pra subir nutriente, não tive problema nenhum no aquário. Botei os corais. Não teve alga, não teve ciano, não teve dino. Todos os corais. Nada. Super bem. Nada. Desde a hora que a gente colocou. Uhum. Estão indo muito bem. A gente coloca... Hoje em dia eu tô com acrópora, toche, hammer. Os corais que eu sempre quis ter e todos muito saudáveis. Você recebeu o coral ontem, a gente colocou aqui, os pólipos já estão abertos. Já estão abertos. Isso é incrível. As acãs aqui, a gente tava olhando, elas cheias de boca nascendo dos lados, né? Cheio de boca nascendo. E tudo porque você exercitou um pouco mais a paciência. Bem mais a paciência. Você é um cara muito ansioso, né? Bastante. Perdi muita coisa por causa disso. Você não toma cafeína, né, Lobão? Não posso. Não pode. Fala o coral que você mais gosta, que você quer que cresça lá nas botas lá. É os matinhos. Matinho, né? O meu matinho, que foi uma briga com esse homem por causa desse matinho, entendeu? Porque eu disse que eu queria a bota com mata, ele aí fez, rapaz, você vai ter acúmulo disso, acúmulo daquilo, eu fiz, não interessa, eu quero os meus matinhos, eu não abro mão dos meus matinhos. O importante é você realizar teu sonho. O nosso papel é te explicar os riscos de tudo. A gente, muitas vezes você quer colocar bichos e tal, eu falo, segura, Lobão, segura, segura. E você vê como tem coisas que são positivas a gente fazer isso, né? Sim. Mas a gente tem que explicar, não é assim, não pode. Sim. Né? Tem que explicar por quê. O matinho, a gente sabe o risco. Então, como a gente já sabe o risco, ele é controlado. Pode aumentar fosfato por causa do acúmulo de carga orgânica, orgânica atrás dele. Sim. Então, a gente toma alguns cuidados. A gente tem que ficar mais atento, já que eu quero ser teimoso. Não pode botar o ímã da bomba de circulação dentro da bota, tá? Não façam isso. Aí é uma outra piada interna aqui. Piada interna eu conto, pessoal. Ele colocou... O ímã, a bota dele ali é aberta em cima, ele quis deixar aberto em cima, né? Na queda da água nos dois extremos do L. E eu falei pra ele, Lobão, esse magnético não foi feito pra ficar mergulhado dentro da água. O que aconteceu no primeiro ICP? Eu falei com ele primeiro, quando ele falou, eu fiz aham. E foi? E botei ele na bota, ele sabe de nada, tá vendo que o negócio é blindado? No primeiro ICP, eu tive que fazer 6 trocas de 15%. Quem tá falando de 200 porque litros. Porque deu ferro 250, e cobalto lá no ICP, né? 250 litros de água. Resumindo, 3 baldinhos de sal, só pra ficar esperto e não fazer de novo. É isso. Mas agora tá resolvido, Lobão. Cara, parabéns pelo aquário. Depois de uma manutenção, limpar os vidros, você vê substrato branquinho. Você achou até que tinha umas algas nas rochas e não é, biofilme. É. Entendeu? A gente vai aprendendo isso aí. Mas, cara, parabéns mesmo, primeiro pela tua dedicação. Você acha que você conseguiria chegar aqui nesse nível que você está hoje sem ter feito teste nesse aquário? Não, eu ia ter desistido porque nada funcionava. Você tem que... Não adianta, não funciona. Os corais começam a morrer, aí você vai dizer, é isso, o nitrato subiu. Não, subiu, aí você precisa... Não adianta. Se não tiver... Bicho, você não vai no médico e o médico passa um remédio se você não tiver um exame. Um exame. E aí você quer fazer isso no aquário? É. Não funciona. Se você não tiver um exame,
E hoje em dia eu digo, eu faço exame todos os dias em casa. Nitrato, fosfato, KH. Eu tenho todos os testes da Hanna, eu faço ele constantemente. De 3 em 3 meses, eu faço o ICP. Porque ele dá um exame mais prolongado. Dá Lobão, e se você estivesse montando um aquário desse aqui, o teu primeiro aquário maior, aquele quantos litros era? 500. 500 litros. Agora você tem um de 1.200. 1.200. Você acha que se você estivesse montando esse aquário aqui, lá atrás, sem ter uma assessoria, um acompanhamento, você tinha gastado quanto mais? Eu teria gastado muito, os corais que eu teria hoje só teriam corais raros, orelha de elefante, mush, matinho vai. É o famoso Green Star Polyps, é isso, só para o pessoal entender. E o Lobão tinha o sonho de ter as duas botas laterais ali com um tapado do verdinho do Green Star Polyps, GSP, né? É, aí só ficou uma, tá, pessoal? Só para vocês entenderem. Convenci ele a deixar uma pelo menos. Pelo menos o aquário dele está brigando para subir nutrientes. Então, podemos relaxar um pouquinho nessa parte e deixar eles crescerem, né? Hoje em dia eu alimento os peixes de 3 a 5 vezes por dia. E meu fosfato hoje, eu acabei de medir hoje aqui, porque o esquema está desligado há 25 dias. Estava sem perlon. Eu botei o perlon hoje, porque a gente mexeu bastante. Mexemos no aquário. É. Mas amanhã já saiu o perlon de novo. Aí meu nitrato deu um pouquinho mais alto, deu 0,0. E o meu fosfato, que deu muito alto, deu 0,01. Quantos peixes tem no aquário? Tem 2 Fox Face, 2 Purple, 2 Fox Face, 2 Purple, 3. Casal de palhaço, um Yellow Tang, um Milanurus, um Hepatus. Olha a quantidade de peixe que tem no aquário, você alimentando 5 vezes por dia. Vezes por dia. E ele tá com nitrato zero e fosfato zero. Por quê? Porque o aquário foi bem ciclado e foi bem projetado e foi bem ciclado. E está bem estabilizado. É isso. E por que isso? Porque você subiu a carga orgânica aos poucos do aquário. Você dá tempo para o aquário se adaptar a essa carga orgânica. A iluminação também durante a ciclagem, nós fomos aumentando ela gradativamente. Bem gradativamente. E isso previne uma série de problemas, né? E por que você está subindo agora? Porque o aquário tem circulação. Seja do SAMP para o display e internamente. Quando eu falei para vocês, coloca 4 bombas, o que você falou, Lobão? É muito. As luminárias. Também. A luminária também. 4 luminárias. Foi uma briga, porque aonde eu fui comprar, eu não comprei aqui no Brasil, tá? Cheguei lá, o cara fez 3 da. Aí eu, primeiro que não era luminária barata, disse, Jeff, o cara disse que 3. Eu fiz 4. Fiz, o cara tá dizendo que é 3 e o cara é o representante. Ele, 4. Fiz, rapaz, o cara tá dizendo que 3 é 4. Tá, eu vou comprar 4, mas vai ficar uma descartada, não, tá? As 4 no aquário. E você não tem zona de sombra? Não tem sombra nenhuma no aquário. Não tem sombra. É, e isso que é o melhor. É, como eu já sabia, Lobão, que você, olhando os outros aquários, você ia querer ter a própria, não adianta você economizar a luz, a iluminação. Se você quer ter a própria, cara, é o último item que você tem que economizar, que é a iluminação. Hoje em dia, meu aquário eu sofro, porque eu não tenho zona morta nem de circulação, nem de iluminação. É isso. Se eu precisasse de um aquário... Sofre no bom sentido, você quer dizer, né? Se eu quisesse ter um coral sol, eu não podia aqui no meu aquário. É. Um coral sol eu não ia ter. É, não tem onde pôr ele. Não tem onde pôr ele. E agora, Lobão, o que você quer colocar mais nesse aquário? O que você espera nos próximos 6 meses? Agora, pra gente gravar um outro vídeo daqui. Agora a gente vai melhorar as acróporas. Estamos só vendo como é que elas vão reagir, que eu acabei de botar elas. Nós estamos fazendo uma seleção exatamente de acrópolas que se dão muito bem em baixos nutrientes. Em baixos nutrientes, mas eu coloquei uma grande quantidade para ver qual melhor se adequa. Então, o que foi que eu fiz? A gente optou por mudas. Uhum. Eu poderia ter comprado as colônias, mas a gente optou por mudas para ver qual que melhor se adequa para poder comprar as colônias. Aí você coloca uma colônia depois, se for o caso. Que tiver adaptado. E outra coisa, Lobão, mesmo com nutriente baixo assim, você está tocando aqui tudo. O Hammer, Toshi. Hammer, tem GSP, tem orelha de elefante, tem Duncan, mas a Duncan, gente, o que eu faço? O primeiro coral sempre que eu coloco é uma Duncan. Porque é um coral mais resistente. E mais barato. Mais barato, se morrer você não vai chorar tanto, né? É, outra coisa, tem aqui o Bubble, tem um Bubble que tá, os tentáculos dele tá tudo pra fora. Você tem uma ideia como tá a circulação do meu aquário. O meu Bubble, ele não pôde ficar no substrato. É. Porque a zona de menor circulação foi no meio do aquário, ali num cantinho de uma rocha.
E a gente precisa disso porque tem acrópora. Por causa das acrópora. Então tem que ter circulação, né? E o aquário tem uma circulação. E o aquário em L é um aquário problemático. Eu te falei isso aí, que nós íamos ter uma dificuldade mais para acertar a circulação, né? Eu cheguei aqui, tava sobrando um pouquinho de nata na superfície. Ali ajeitamos, já melhorou pra caramba, né? E você viu como o wave, a função wave, ajuda bastante, porque ela empurra e puxa. E aí o que tem embaixo vai saindo também. Eu acho que se colocar mais uma bombinha aqui no canto, aqui, escondidinha, vai melhorar mais ainda. Isso aí tá falando que é outra briga que a gente tá tendo. Muito bem, Lobão, parabéns mais uma vez. Vamos fazer em breve mais cidades aí, né? Com certeza. O Lobão é embaixador. Embaixador do aquarismo no Nordeste. É basicamente isso aí. Então, ó, já fiquem ligados aí. Natal, Recife. Não, João Pessoa, Recife, Natal e Fortaleza. Olha aí. A gente vai fazer subindo. Então, se você está nessas cidades, procura a gente, deixa seu comentário aqui embaixo. Eu quero aquário marinho de sucesso aqui na minha cidade. E nós vamos juntar esse pessoal aí, falar com as lojas locais e trabalhar em cima. Pessoal, aquário marinho não é difícil. É a primeira coisa. É parar de ouvir todo mundo. Se começar a ouvir... Escolhe um, escuta. Escolhe um. Isso. Boa. O pior que vai acontecer, aquele cara, ele vai ser mais especialista num coral menos exigente e outros vão ser mais exigentes. Sim. Você vai escolher a pessoa de acordo com o coral que você deseja. Exato. Primeira coisa. Aí, né? Mas tem área para todo mundo. Isso. Tem exatamente. Gente que não quer um coral exigente, ele quer ter um aquário. Isso. Okay. Ou ele não tem como se dedicar tanto, né? Lobão, só fala um pouquinho pra gente terminar, enquanto o pessoal tá vendo as imagens do teu aquário. Qual que é a rotina que você tem no aquário hoje? Eu, hoje em dia, eu alimento. Tá. Eu optei, eu tenho um alimentador automático, não está nem instalado. Tá. Eu optei em manual, eu acho que fica mais tranquilo e mais seguro pra gente. Sim. Então eu alimento de manhã quando acordo. De tarde, quando eu chego para comer, já que eu vou comer, vocês também têm que comer, né, velho? De noite, eu boto mais uma vez. E 10 horas da noite, eu faço os testes do aquário. Isso eu faço sagrado, primeiro, porque eu gosto de fazer. Sim. E segundo, porque eu acho que é essencial. Então, eu faço os testes, geralmente, nitrato, fosfato e KH, todos os dias eu faço. E daqui pra frente você pretende não fazer TPA até o ICP, os novos ICPs chegarem e pedir ou não, é isso? TPA só se o ICP pedir. Só se o ICP pedir, legal. Caso contrário. O que você tá dosando hoje? Nada praticamente, né? Não começou o consumo forte não, ainda, hoje em dia não tô dosando nada. Nada. Ainda estamos no processo de reciclagem. Sim. E estamos esperando começar a consumir KH, que não adianta botar agora, já que ele não tá tendo muito consumo. E legal que você seguiu o protocolo da ciclagem Triton e colocou caetomorfa. Que dia foi da ciclagem? 60 dias, não lembro? Eu acho que foi com 45. 45 dias, tá. Primeiro peixe você colocou com 90 dias. Não, o primeiro peixe foi o Hawke Alves e o Yellow Cores. Tá. Que foi para poder... São os peixes funcionais. Tá. Aí depois com 50 dias a gente botou o casal do palhaço. Tá. Aí depois a gente começou a botar os peixes. Colocar os outros peixes aí. Outra coisa, copépos... Os corais é que foram depois de 90 dias. Depois de 90. Os copépos e anfíbios, quantos dias você colocou? Se eu não me engano, com 30 dias, né? 30 botou... dias, ou seja, contava amônio e nitrito zerado. Copépos, anfíbios e o outro... Dá um prazer ou não dá quando você termina a ciclagem e faz um teste de amônio e nitrito e tá tudo zero? Ué, é legal, na né? Na verdade, deu tudo zero. Muito bom. Lobão... Vamos mostrar algumas imagens para o pessoal aqui. Sim. Parabéns mais uma vez. Eu acho que sirva de incentivo para quem quer começar no aquário da maneira correta, independente do método, do produto que vai usar, mas faz uma ciclagem, cara, com paciência. Você só tem a ganhar com isso. O único método que você não pode deixar de ter no aquarismo marinho é paciência. É isso aí. Esse método, independente do que você for usar, a paciência tem que ter, senão vai perder animal. E qual repositor de elementos você vai usar aqui? O Triton, o Bali. Corset. Método. O método que eu tenho. Método completo. Isso. Tá. E as caetas estão grandes aqui já, hein? São. É. Mesmo assim, né? Mesmo com zero aí, elas estão crescendo. Né? Muito. É. Quem cresce é ela. Eu acho que mais umas duas semanas aí, essas acróporas aqui, você vai começar a ter consumo e vai começar a dosagem já. E aí usa a dosadora, né? Comprei, gastei dinheiro com as bichinhas. Pronto. Vai usar. E o reator de cálcio? Eu quero que você use logo esse reator, porque aí vai estar bombando isso aí. Vai demorar ainda um pouco. É. Boa. Lobão, parabéns mais uma vez. Pessoal, fica com as imagens do aquário em L do Lobão. E até a próxima.